de ossos secos, me perguntou, filho do homem, o que vê? Eu vejo muitos ossos secos, eu vejo a falta de vida, eu vejo soldados fracassados, esperança já se foi. Eu vejo o final da história, eu vejo sonhos interrompidos, eu vejo a falta de esperança, eu vejo tudo destruído. Mesmo vendo tudo isso, Deus me manda profetizar, pois quando...